Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 130. Das profundezas a ti clamo, ó Senhor. Escuta, Senhor, a minha voz. Sejam atentos os teus ouvidos à voz das minhas súplicas. Se tu, Senhor, Senhor meu, observares as imperfeições, quem subsistirá? Contigo, porém, está o perdão, para que sejas reverenciado. Espero no Senhor, minha alma espera. Na tua palavra está minha esperança, mas espera minha alma pelo Senhor, porque os guardas pela alvorada. Espera, Israel, no Senhor, porque em Deus há misericórdia e abundante redenção. Ele próprio remirá o seu povo de todas as suas transgressões. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Leitura do Evangelho de São João, capítulo 3, dos versículos 31 ao 36. Aquele que vem do alto está acima de todos. Aquele que é da terra pertence à terra e fala com quem é da terra. Aquele que vem do céu está acima de todos. Ele testifica o que tem visto e ouvido, mas ninguém aceita o seu testemunho. Aquele que o aceita confirma que Deus é verdadeiro, pois aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque ele dá o Espírito sem limitações. O Pai ama o Filho e entregou tudo em suas mãos. Quem crê no Filho tem a vida eterna. Já quem rejeita o Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Irmãos, irmãs, neste final de noite, oremos hoje de forma especial pelas pessoas que trabalham na saúde. Oremos pelos médicos, pelas médicas, enfermeiros, enfermeiras, auxiliares. Oremos também pelas pessoas que trabalham nos hospitais, nas clínicas, nos postos de saúde. Oremos pelo pessoal que trabalha na Copa, nos serviços gerais, por todas as pessoas que são trabalhadoras, trabalhadores da saúde. Oremos por todas as pessoas que, de uma forma direta ou mesmo indireta, trabalham com a saúde. Senhor, tem misericórdia de nós, escuta a nossa prece, escuta o nosso clamor, as nossas súplicas elevadas aos céus. Derrama, Senhor, bênçãos de proteção, derrama, Senhor,
bênçãos de saúde, de paz. Senhor, derrama bênçãos de proteção para que seja mantido o equilíbrio emocional, o equilíbrio espiritual, seja preservada a saúde física desses profissionais, dessas profissionais. Escuta as nossas súplicas. Que o salmo lido hoje seja um apelo à vida e à vida em abundância de todos esses profissionais. Faça sua oração, sua súplica. Oremos, bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas levadas à tua presença. Continua, nós te suplicamos, a assistir misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por essas pessoas sabedoria, compaixão, simpatia e paciência. E assiste com tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Oremos o Pai Nosso, na certeza de que Deus Pai de materno amor acolheu nossas preces, nossas orações, as intenções de nossas súplicas. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor. E livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Uma boa e abençoada noite. Um sono tranquilo e reparador. Força, saúde, paz, bênçãos sobre nossas vidas.
sobre nossas famílias, amigos, conhecidos. Que as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, habite para sempre. Amém.